There's a place in your heart, and I know that it is love. And this place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. In this place, well, there's no hurt or sorrow. Aí, maloqueiro. Peguei. Querer-te. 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 Voz de quem, Bion? Bion, dá um sorriso aqui, Bion, pra tirar uma foto lá. É rápida a foto. Ah, não, tira de Chico. Por que tira de Chicão, bandido menor, lá? Isso. Ô, Bion. Tá, Bion, vai. Vamos tirar de Amir. Não quero. Não quero. Não quer também tirar foto, não? Amir! Tira, Chico. Pode, meu pai. Desce aí agora aí. O que é, pai? Minha mãe não tá lá, não. Minha mãe tá aqui, ó. Do lado de cá, ó. Olha ali, ó. Alô, alô. Sai daqui, ó. Alô, alô, ali. Alô. Fome vai abrir o creme de Dona Luz. Aí Fome, olha a cara dele. Tá abrindo. Você agora, Luz? Não, você é muito caro. Você deu o joelho? Não quero usar. Ah, dá bancada aqui, ó. Eu tô achado, vou deixar aqui. É só aqui. Bahia, Brasil. Tá vendo? Quer ser o Manuel, fumaça. Vamos agora testar toda a linguagem.
Salvador. Eu fiz errado, não. Olha o banho aqui, bota o banho aí. Endereço, botei. Qual é a sua identidade? Eu troquei aqui. Qual é seu, 010. Você tá, posso botar o endereço aqui embaixo? Minha amiga falando português aqui, um negócio em espanhol, um negócio não sei o que lá. Temos aqui várias tradutoras hoje, graças a Deus. Temos a doutora Lúcia. Jamil, temos o Julimar. Largando o inglês dela. O espanhol. Beleza, espanhol. O Jamil falando. Estão fechando? Oh, que pena. Se quiser comprar alguma coisa, que eles vão subir com a mala. É, já é. Entendeu? Tá vendo? Elas entenderam tudo. Entenderam tudo. É valor em comer, elas estão entendendo tudo. Aliança, alguém viu uma aliança aqui? Tá dentro da caixinha. Tá dentro da caixinha. Do terço dela. Do terço dela. Todos os anéis dela. Todos os anéis dela. E os papéis das dicas? Tá comigo. Tá comigo. Tá filmando essa aqui? É. Tô filmando a bagunça de vocês. Eita. Eu vou ter que fazer uma edição disso aí? Vou comprar caro. Não precisa fazer isso não, tem que botar na íntegra, com as merda, com tudo. Só vai juntar os vídeos. Aqui é o Cafofo number 2. Hoje eu vou dormir aqui. Vai vir porra nenhuma. Chicão e Júlio naquela cama. Bora, Binho. Bora, Binha. Bora, Bu. Chiquinho. E foi? Por quê? Por que o quê? Não. Tem feito não. Você filma mais ou não? Por que isso? Vá. O detalhe do lance. Tá vendo, gente, como é? Tudo isso. O quê? Tudo isso foi. Deu um close aqui. Vou gravar você, Chico. Tudo isso. Não, valeu, você ali. Dá tchau, Bio. Tchau. Tá vendo, gente? Olha como Chico, o Chicão tá saindo. Chico, eu falei pra você o quê? Sandalinha básica. Não vá, você. Bermudão. Nossa, Chico. E uma vez. Camisinha. Pode nem que você não queira botar dica. Pau. Não, ele vai assim. Porque tá fazendo. Gente, tá fazendo calor lá. Entendeu? Não. Tá fazendo calor. E aí. Chico, vai. Tá pressão. Eu desço, tomo um café, sinto a pressão. Não, é, eu também acho mal. Deixa eu descer. Não vai jogar a calça. Não, deixa eu tomar um café. Vai assim mesmo, Chicão, tá bom. Eu não digo pra Julimara, não. Chico, eu tô falando sério. Ô, por favor, deixa eu ver. Eu acho que eu aguento. Você não... Chico, pelo amor de Deus. Antes eu já vou pra gente tomar café. Por que ele tá assim, ó? Chicão, eu não acredito que dia 3 de maio você não vai botar a camisa do Vitória hoje, velho. Por baixo de tudo. É porque eu não quero dizer qual a camisa que eu tô aqui de baixo, mas... Cadê a do Mazembe? Cadê a do Mazembe? O Mazembe perdeu ontem. Não vai, o presidente tá aqui chateado com o Mazembe. Eu queria dar uma entrevista aqui diretamente. O presidente faltou, então. O time não teve desempenho muito bom. O desempenho caiu. Mostra-se que... falta do presidente. Falta alguém de pulso, alguém pra liderar. Falta ou um seja, líder. Eu acho que o presidente deveria ter vindo. Quando eu disse que não ia vir, ela se irritou com minha cara, me fez um cair porra. Agora, largou, porque eu já tô aqui, ela tá falando. Largou seus jogadores lá sozinhos pra vir pra cá. Por isso aconteceu o que aconteceu. Eu vou editar essa parte e vou mandar pra galera. Pra ver de quem é a culpa. Não, tá por causa do meu ouvido, tá segurado, Chico. Gente, Chicão, velho. É resenha, esse vídeo é resenha. Resenha só porque ele tá de sandália, bermuda, com 10 graus. Chico, Santiago. Em 10 graus? Apertou 3 ou 2. Não, mais tarde fica mais. Mais tarde vai bater uns 20. Era pra trazer meu celular pra usar o GPS. Então tá bom, mais tarde.
Mas tá, tá bom, pegar o tablet, calma, pra atualizar. Eu tentei conectar a internet e não consegui, não. Hoje eu já consegui lá. Você já conseguiu? Já. O meu tava sem sinal. O seu é ruim. A vidinho. Buenos dias. Buenas tardes. Chicão falando espanhol, tá vendo, gente? Que legal. Bora lá, bora. Você sabe espanhol, depois vai aprender inglês. Bora lá, bora lá. Vai. Depois vai pro. Todo mundo. Ah, tá filmando. Mano, meu Deus. Aqui, ó. En este momento comenzaremos a adentrarnos en la comunidad de Conflux. Solo aquí fue creada en agosto de 1901. Rapaz, faça o comentário do frio aí, Chiquinho. Faça o comentário do frio aí. Tá, tá gostoso, tá tranquilo, tá de boa. Momento no qual o Tadeu Torres havia comprado este terreno em 61 mil quadras e não havia entregado em dote de matrimônio a sua hija. En este momento le habría pedido a su yerno que le comprara en España el título marqués de la Sierra. Sin embargo, el rey había regresado con el título de conde para su padre y Pedro Torres simplemente habría tenido que contentarse con que su hija no fuese condesa. Residenciales y de oficinas, donde la diferencia se visualiza a través del hecho de que los edificios residenciales en general cuentan con son justamente las construcciones de oficinas las que cada día ocupan más tiempo. Hoy es aniversario de Vitória, ¿eh, gente? Debido al desarrollo de los productos más importantes incluye la minería, el petróleo, la pesca, la agricultura, la agricultura y la industria. This area becomes a combination of residential and office buildings. Ele tá aqui no shopping. Estamos no shopping aqui no Chile, Shopping Aroca. Oi, filha. Quer tirar foto? Por quê? Aqui é o Shopping Aroca. Shopping com uma estrutura bem bacana, diferenciada. Meio a céu aberto, meio fechado. Um negócio meio estranho. Tá bem bacana a proposta.
Chicão aí. Jumile. Jurimão. Binho. Estão ali tirando foto de Juliminha. Cadê Juliminha? Juliminha ali. Minha menina. Você tá onde, amigo? Onde é que você tá? Falei, vá. No shopping, né, amor? Aonde, filho? Animar aí, aqui tirando um ensaio fotográfico. E a Miri quer que eu tire mais foto dela, eu vou tirar mais foto. Quero aqui. Você é o que, amor? Foto? Sim, Chiquinho. Não. Cadê Jair tocando? Olha o Jair ali, ó. Tocando sanfona, já. Ele, Chicão, Júlio, Cal, aqui a chocolate. E eu preciso? Passou duas idiotas aqui na frente. Vou tirar foto aqui agora. Frio! Olha o frio! Como está o frio! Jurimara diz que abaixou o biquíni. E Jurimara! Não está sentindo frio! Ó! E vou pra piscina! De shortinho! Que situação! Eu tô nessa feira! E aí, pessoal, estamos agora aqui no Parque Bela Vista. Todo mundo com calor desgraçado. Então, fumaça aqui. Jamile. Juniminha. Luva de goleira. Goleira do Mazembe. Tô preparada, hein? Tá preparada, Ju? Preparada pra mais uma partida. É, Julimar é a nova goleira do Mazembe. Vai pra banho? Mas já que o Mazembe deu mole, já que o Mazembe tá dando mole, deu mole ontem, né? Então a gente tem que dar um reforço a mais. Eu vou entrar aí pra ver se... Chicão vai dar a primeira obrada dele aqui na Chile. E agora a gente vai registrar esse momento. Que ele vai o quê, pai? Vai cagar. Entendeu? Fale, meu. Boa noite, vocês brasileiros. Eu gostaria de identificar que aqui no Parque Bela Vista. Vai que doido. Aqui. É, pra você obrar ou fazer xixi, você paga 300 pesos chilenos. Isso é uma injustiça. Isso, eu venho aqui com minha revolta, tô revoltado. É um
Não, não, não aceito não, isso não. Não venham pra cá. Não venham pra cá. Que aqui pra você não tem direito de obrar. É, tu dá pra você obrar, pra fazer merda. Pra fazer merda. Pra fazer merda. Não, não. Você come no giro, tá cagando. Você não sabe da maior. Agora que eu vi a merda subir de preço. É. Literalmente. Subiu de preço. Imagine, se meu pai morasse aqui, ele estava endividado. Meu pai, sabe o que eu descobri? Se você morasse aqui, você estava endividado. Você estava endividado. Por cada meio quilo. Paulinha! Meu pai, se fosse fazendo aquilo, ele estava frito. Vai ter casamento, gente, oh, gente. É casamento. Ali, aquela ferida que tem coisa ali. Ó, aqui no Chile todo mundo paga quanto fome? Quanto? Pega essa coisa aí. 300 pesos pau barato. Pega esse sujeiro aí. Quem pagar aqui, da gente. E aí, Chicão tá dentro do banheiro ali. E não sai, a fila aqui tá grande. A de cara entupiu. O que é, mano? Ela largou. Vixe. Estourou a tubulação. Estourou a tubulação. Não, mãe, estourou a tubulação, seu filho. Vamos ver que hora ele vai sair no caganó. Eu vou em qualquer jeito. Vou botar coisa aqui, Você tá com pingando, velho? Tá pingando? O pior que se tiver limpinho é que aí. Chicão tá dentro do banheiro entupido. Olha lá, não sai do banheiro de jeito nenhum. Tá abafado. Meu pai não. Olha lá, lá. É o Chicão depois de meia hora. Depois de meia hora, Chicão. Como é o Chicão que eu ganhei, ó? Fez o que lá, Chicão? Fez o que lá? Deu. Obrou, Chicão? Mas ninguém sabe o que obrar, não, mano. Sabe por quê, Chicão? Sabe não. Chicão, você obrou, lógico. Tá bom, tá bom. Olha que eu ganhei, ó. A puta, a arma muito gelada, velho. Tava. E quem é o próximo agora? O pior que não tem a porra do Lopé de Gente. Quem é o próximo? Quem é o próximo? É. Vocês aí, né? Chicão, minha mãe lá, mãe? Olha lá, a mulher. Ih. Quase, quase, quase prende. Ela vai interditar, vai ver que vai usar. Vai lá, vai levar. Olha lá, vai tirar meu pai dali de dentro. Meu pai tá ali dentro, trancado, passando mal. Olha lá, ele fuma ali. Mãe. Fume, fume. Vamos. A família toda deu diarreia na família toda. Então vai todo mundo dar uma obradazinha. E aí, pai? Tá como lá, pai? Tá fedendo, pai? Tá uma fila desgraçada. A família toda tá precisando obrar. A próxima é aquela ali, ó. Vai obrar. Estamos aqui no ponto de ônibus. Tá seguindo, esperando. Depois de todo mundo deu uma cagada. O cara trancou o banheiro do McDonald's pra gente expulsou a gente. Porque a gente descobriu o caminho da privada, da latrina. Aquele rapazinho ali, ó, foi o primeiro. Barreou tudo. A vigilância sanitária passou aqui e condenou o McDonald's. Tá proibido de vender durante os próximos 6 meses. Pra detetização. Estamos aqui no Pátio Bela Vista. Bacana. Domingo, dia 13 de maio, Dia das Mães, 2012. Aniversário do Vitória. Dia das Mães. Final do Campeonato Baiano. Bavi. No Pituaçu, Bahia joga pelo empate. Que é esse jogo, tipo, pelo amor de Deus? Parece que é torcedor assim. É. É isso aí. Mais tarde a gente se fala.
Já vem agora a jardineira chegando lá. Ah, é lá embaixo? Não é não. Do lado da McDonald's, tem que parar aqui. Parar aqui. Mas vamos pra lá, vamos pra lá. Vamos, senão a gente perde. Não precisa correr carro? Camille, perdendo pra perder o ônibus. Pega aqui. Olha lá, correndo pra não perder o ônibus. Meu pai ali, Neymara, minha mãe. Pra andar rápido. Pra não perder o. É, vem a mãe correndo, tá vendo? Eu vou mostrar pra, pra personal trainer dela que tá dando resultado. Tá vendo? Isso, correndo ali. Ah, vem correndo. Bora, bora, pai. Bora, pai. E o pessoal ali. Ana Lúcia. Eita, Fume. Fume ficou com medo de ficar. E aí, tio, como é que tá aí as coisas? Não ouvi, não ouvi. De novo. Onde quem? Vamos ter no papo de Estamos aqui na Praça das Armas, Chile, Santiago, Jamília ali de branco, ó, caminhando lá embaixo, tá vendo? Ali, daqui. Deu uma volta. Tá vendo? Agora vem ver aqui. A igreja. Uma volta aqui rapidinho, 360 na praça. E a Miri tá lá embaixo, na gordinha, esperando pra tirar o retrato dela. Eu tô indo lá. Tchau, pessoal. Tem que tirar uma foto de dia e depois tomar banho. Tá com bigode branco. Julie, qual é o nome da, do, da linha da beleza que você quer? Hã? Qual é a linha? Ah, não. Miri, você já olhou, vai comprar passarinha. Vamos passar. Vamos ver ali, que ali é... Isso aqui deve ter outro. Estamos aqui se arrumando,
pra ir pro Vale Nevado, Jamile, Julimara. Vem, Júlio. Agora em Santiago são 6 graus. Deixa eu te contar a roupa. Deixa ela terminar de falar. São 6 graus, estão aqui. Deixa ela e a previsão, primeiro eu vou contar a sua. Depois eu vou comprar de julho. Mas primeiro são 6 graus, sensação térmica, 6 graus negativo, na Cordilheira dos Andes. Aqui é a janela do hotel. Tá vendo? A janela, a cordilheira lá no fundo. A gente vai encarar. Vou contar aqui agora o que é que Jamile está vestida e preparada para encarar a cordilheira. O que é que você tem aí, Jamile? Ela está com quantas calças? 3 calças e uma meia. Mostra grossa. Aí, por favor. 1, 2, 3 calças e a meia grossa por baixo do corpo. Quantas camisas? Camisa ela tem. Vai puxando. 1, 2, 3, 4, 5 e o jalecão. Casaco. Apesar do sol tá batendo aqui, tá clareando, isso aqui é só clareamento. Tá? Tá um frio desgraçado, a janela do quarto tá aberta aqui, tá frio. Você vê, se ela tivesse aí, você ia ver. Tenta falar aí, filho. Vê se isso é uma fumacinha na boca pra galera ver. Não, tá saindo nada ainda. O telefone tá tocando. Vamos ver agora aqui a arrumação. A produção de Julimara para. Oi. E Chicão bateu um cagão que tá fedendo com uma porra aqui dentro. Puta que pariu. Aí a gente vai descer. O Bru legal. Chicão está com a calça. E ainda bagaço de bosta ali na. Tem resto de cocô na. Porra, tá fedendo. Porra, o Jamile vai vomitar. Olha lá. Jamile vai vomitar, Chicão. Chicão, dá descarga, tem bebidas de bosta ainda aí, Chicão. Estamos aqui filmando. Julimara já experimentou todas essas botas aqui. Lembrando que ela calça um número, ela experimentou 4 pares, não sei como. Se ela só cabe um número no pé dela, ela experimentou 4. Tá tentando além que tem, e é pra alugar. Não é pra comprar. Não, tá pronta pra fazer aqui a loja aqui que a gente faz. Aqui é o colega aqui que não aceitou nossos 5 reais. É. Não sei. É saltar, peraí, ó. Eu queria pagar ele. 5 reais. Oh, ele não aceitou. Não alcança. Não é suficiente. Vamos tirar uma roda pra gente? Mira aqui. Com a botina dela. Pronta pra subir o vale. Eu sou o Riso Maroto fazendo aquele pagodinho diferente, diferente. Essa mina tá me olhando, acho que tá dando mole. Ela tá me provocando já faz tempo. Isso não vai prestar. Aqui começando a subir aqui o Vale Nevado, ao comando aqui de John, os nossos passageiros. Dá um olhar. Olá, galera do fundão. É. Pego mesmo, hein? Oi!
Essa mina tá me olhando, acho que tá dando mole. Ela tá me provocando já faz tempo. Isso não vai prestar, não vai. Ela é maravilhosa, tem um sorriso maroto. O que será que ela tá querendo? Vou chamar pra dançar. Vem comigo, vem! Vale, Lili, Chicão. Desafio aí, Bill. Não manda pro outro dia. É? Senta ali naquela cadeirinha ali. Senta ali. Espera o Chicão. Aqui. Faltando vaso, né? Vaso. Vem cá, amor. Vamos procurar a piscina térmica. Chicão ali. Fantástico isso aqui, gente. Fantástico. Vamos sentar aqui, ó. Vamos olhar do outro lado que deve ter a banheira, a piscina. Hã? Do cara. Eu senti o clima. Não. Agora? Vamos pegar nosso lanche no carro. Agora uma semana aqui, Chico, não ia aguentar não. Hã? Uma semana aqui é muito. Não é não, Chico? Não tem nada pra fazer aqui, Chico. Ah, tem várias coisas, eles fazem várias. Esquiar. Eles fazem várias coisas. Só tem esqui, Chico. Não, tem várias coisas. Tenha calma. Calma, Mire. A neve aqui, ó. Tá vendo? Sim, acho que vai tomar um banho ali agora. A piscina térmica. A neve aqui. Com a Amélia. Até que a gente tá hospedado. Tá vendo? Nosso quarto é aquele ali, ó. É o terceiro de baixo pra cima. Já já a gente vai fazer umas imagens lá. Tentamos fazer umas imagens ontem. Quarto. Não, porque foi o terceiro, amor. Porque aquele é muito caro. Acima daquele. A gente pegou o terceiro. E a gente não deu pra fazer as imagens ontem porque a bateria do celular acabou. Mas dá pra fazer agora. Aqui piscina tem piscina térmica. São piscinas. Tá vendo? Vamos chegar na pontinha ali pra fazer algumas imagens. E eu, depois eu faço as imagens lá do quarto. Pra vocês verem. Né, amor? É. Você tá mentindo, amor? Claro que não. Ah. A gente vai bater aqui um 01 pra saber quem é que vai no carro buscar o rango. Tirar. Olha que beleza isso aqui, ó. É fantástico. Olha lá. Estamos aqui no vale, pessoal. Frio dos infernos. Vamos subir aqui daqui a pouco. Esperando o Jurimara, ficam ali. Esperando o Jurimara. Aparecer do banheiro. A gente pegar o rumo da estação. Vamos lá. E aí, pessoal? Vem, Júlio. Ah! Caí. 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 Você tava filmando? Tava. Boa. Tira a foto aí, amor. Vamos subir agora. Bora. De novo. Bora. Tira a foto de lá. Subindo. Chiquinho. Vamos lá. Vamos lá agora. Vamos lá embaixo.
Vou subir mais um pouquinho. Que a gente filma. Ali, ó. Não. Vai cair. Ei, pessoal. O negócio tá pegando. Tá bom, gente. Acho que eu... Tá bom. Manda eu me parar. Subindo, vou subir. Eu quero rima, eu quero não. Tem que malhar. Milho tá aqui subindo. A Maneve. Fala, Mili. Dá um tchau, Mili. Tá um frio. Acho que o Júlio ainda estão ali. Pra subir. Olha onde vai Mili lá, ó. Vou ter que subir pra buscar ela. Tchau. Chicão ali. Agora eu vou subir. E vou atrás de Mili lá. A mina de tal lá em cima, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Neve pura, tá vendo? Tá vendo? Ai! Ô, Mili! Devagar, minha filha! Acabei de perder a minha aliança jogando neve Chicão. Só que eu procurando. Olha onde ela caiu. Estão vendo? Seu Thiago vai nevando e ajudou. Mas não foi dessa vez que eu fiquei solteiro. Ah, vamos continuar nossa peregrinação. Vou botar fresco. Tá fresco? A boca. Achei! Ai, estamos aqui no meio do topo de animar exausto. Jamile, lá em cima. Tô fora de forma. Batimento cardíaco de Chicão tá acelerado. Tô com a arritmia cardíaca. Mas a gente vai. Subir. Falta de exercício. Vou tirar uma foto. Olha tudo, né? Ah, aqui com o Júlio. Eu sentei. Chicão não aguenta mais. Vai molhar a minha calça toda, não vai? Vai. Paciência. Faz parte. Jamile tá lá em cima e subindo. Chicão. Desistindo. Olha a minha sombra. Eu tô sentado. Olha o vale aqui, ó. O vale tá aqui. De fuder. Júlio, vai. São única a pegar. É na neve. Na neve. Tá pegando a neve, Júlio. Faz uma bolinha, Júlio. Pro povo ver como é que faz bolinha. Como é que faz bolinha? Bolinha. A mão tá ali, tá doendo a mão dela. Tá. Não. Vai na mão agora. Isso, vai. Não vai não. Pega um pedaço já pronto. Dá não. Esse aqui, ó. Isso. Aí, Júlio, joga. Joga pra cima, Júlio. Passa.
Faça uma boné, joga o Chicão aí, Júlio. Joga pra cima. Não, pra cima de mim não. É pra cima de você mesmo. Ai. Chegando no pico e Miri tá aqui sentada esperando. Levanta que o velho vai sentar. Vocês são velhos, viu? Sai, levanta aí. Toma, tá filmando. Oh, acabado, oh meu Deus. Coitado. Coitado, não aguenta não. Filma de Júlio chegando, Júlio chegando. E aí, Ju? Rapaz. Meu coração. Cansou? Vai sair pela boca. Você tá aí, Júlio? Não tô aguentando não. Não tô aguentando não. Você tá aqui, Júlio? Se essa cadeira tivesse toda vez que eu parar. Miri vai fazer um boneco de neve agora pra vocês. Diretamente de Vazedo. Se não, amor. Isso. Miri tá fazendo um boneco de neve. O que foi? Ai, gelou meu amor. Ah, ai. Ui. Ai, ai. Ah. Ui. Caracas. Ai. Bota nas pernas. Ai. Senta aí, mano, boneco de neve. Gelou. Não. Você quer me fazer de besta? Diretamente de Vazedo. Emília Oliveira, pegando a neve. Falta o gorro, Miri. Ai, ai. Falta o gorrinho. Ai, cadê? Não, o óculos. Falta o gorro. Dá pra não abrir o óculos. Pega o gorro. Ai, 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 ai. Maravilhosa, tem um sorriso maroto. O que será que ela tá querendo?
praia me mata. Eu tô tão facinho, eu não vou aguentar. Olá pessoal, tudo bom? Estamos aqui, aonde é que a gente tá, Mili? Não, esqueci. Pátio Bela Vista. Pátio Bela Vista. Tomando aqui um vinho. Tá vendo? Comendo um. Como é isso? Empada, é? Empaditas colombianas, né? Colombiana não, amor. Chilena. Colombiana. Cadê o cardápio? Olha aí o que tem. Estamos aqui, Chicão e Jurimara, mas ao a gente foi tirar uma foto aqui, perceberam que a máquina não estava mais no bolso. Foram correndo atrás do cara do táxi, no hotel, para ver se acham a máquina. Espero que encontrem a máquina, porque tem muitas fotos com valores inestimáveis. Tá embaçando a tela aqui, tá uma merda. Ah, Chilombianas. Mas como é o nome? Chilombianas. Como é o nome? É Tábuas Chilombianas. Que tábua, mano? Cadê? É Tábuas Chilombianas. Não é isso aí, não. Não? É qual, então? Oxi. Não é isso aqui, não. Tá, então tá. É isso aqui, aí, ó. O que? Vá. Deixa eu ver aqui. Vá. Me diga o que é. Mistral, mangô, vodka. Não, abre aí agora. Aí é bebidas. Whisky, tequila, vinho, vinho. Bebidas, bebidas. Não, fecha aí pro fundo agora. Vamos ver aqui. Empaditas chilenas. Empaditas chilenas. Chile... Ah, essa aqui. 2.600 pesos. Hã? É? Eu pensei que era... Mas um lugar super legal, aquecedor aqui debaixo da nossa cabeça aqui, pra deixar o clima. Pena que agora perdeu a graça à noite, por causa de Júlio e Mara e Chicão, que perderam a máquina, foram lá buscar, deixaram a gente só. Espero que tudo dê certo. Fazer um gostoso. Sacanagem. Tchau. Estamos dando uma voltinha aqui antes de ir embora aqui no sítio. Sítio da onde, amor? Bela Vista. Aham. Fala aí de novo. Bela Vista. É, isso, Bela Vista, tá vendo como ela tá falando aqui? Mexe mais coisa. Oh, não tá passando aí não. Pra cá. E estamos dando aqui uma voltinha, um lugar super gostoso. Tá um frio danado aqui agora. Sensação térmica bem gelada. Só pra você ter noção, eu tô de luva. Só ele. Ele é muito fresco, muito fresco. Muito fresco nada, sou retado. Eu sou um homem das neves. Eu tô acostumado com isso. Tá vendo como é um lugar super bacana, cheio de barzinhos. Plena segunda-feira. Funcionando. E o clima assim, ó. Tudo funcionando. Pouca gente. Mas tudo funcionando. Tá funcionando. Chicão e Júlio não voltaram ainda. Não sabemos se deu tudo certo com as... Se acharam, se não acharam. Mas vamos lá, mais tarde a gente volta. Tchau. Quase que acabo com a minha vida. Você me pôs no beco sem saída, por quê? Fez isso comigo. Me dediquei somente a você. É de meu pai aqui tirando. Nada, tinha nada. Estamos aqui, família. Fumacinha da Bahia, cadê a fumaça? Fumacinha. Estamos indo pra praia. Ok. Tá indo pra onde, fuma? Diga aí, pra praia. Que praia, filho? Ganha R$500. Ganha R$500 de quem? Dona Lúcia. Conte aí qual é a proposta. A proposta é quem tomar. É o primeiro ou todo mundo? É o primeiro, mas só algum dia, viu? É abrindo a porta e o povo correndo pra praia. Não falou primeiro, não. Toma um negócio. Quem toma banho? Quem tomar? Quem tomar banho? Mas vem cá, se todo mundo tomando é 500 dividido pra. Não. É pra cada um. Ave Maria, que mentira cada um. Olha lá, Luciano, igreja. Mentira, cabelo. Da onde? Ó, oh, passou. Você vai vir agora aí passando essa montanha, viu, Lúcio? Do seu lado esquerdo, Lúcio. É o fume da Bahia. Tá vendo lá? A igreja vai chegar. R$500 é 100 mil pesos. Uma pista aí. Tá filmando, tá filmando. R$500 é 100 mil pesos, né? Ah, R$500 é 100 mil pesos. Ah, tô vendo. Presente do Maurício aí,
Esse é o Maurício. Maurício. Dá um oi em português, Maurício. Mostra que você sabe em português. Mostra, fala, Maurício. Oi. Tá lá, Maurício. Tá com vergonha, Maurício? Olha, Maurício, é português. Tá filmando. Esse é Maurício que fala português. Aprendendo muito. Aprendendo muito. Tem zoom não, né? Tem zoom não. Esta zona de Curacaví tem muita plantação de abacate, naranja, limão, milho. Uh-huh. E muita gente tem fazenda aqui. Pequena fazenda. Tem fazenda. Moram aqui e trabalham em Santiago. Ok. Então, entendeu, Chico? Tem muita gente fazendo aqui e aqui. Como é que o Santa Cruz, o último time da divisão B, é campeão? Estamos aqui na parada, Castelinho. Um registrozinho milho, fumacinha. Com a rádio passando ali. Estamos na orla de Vinha Del Mar ou para Valparaíso aqui? Esse aqui é o quê, Chico? É, Vinha Del Mar. Só um ângulo rápido aqui. Ali, Chico, o castelo lá, Chico? Castelo, velho? Ah, o castelinho ali. Hã? Alto castelo ali. Porra, agora vou ter que pra... Fazer um castelo. Pô, de rio. Ai, gostei. Ui, rapaz. Estamos aqui em Vinha Del Mar. Família toda reunida. 1h30 de viagem. Passando por várias vinícolas. Fomos estar ali amarrando o sapato, Maurição aqui. Clima agradável. O Mark e Dona Lúcia falou que a gente vai tomar banho para ganhar os R$500. Fomos aqui na boleragem, sacanagem. Ave Maria. Todo mundo aqui, vai fumar ali malhando. Fazendo o Cooper. Mantendo uma pracinha aqui muito bacana, muito bonita, arrumada. Fume. Parte, Fume, na frente, vai! Vai na frente, Fume! Isso, Fume! Um relógio, cartão de postal aqui da entrada de Vinha Del Mar. Vamos parar aqui para as fotos. Pelas fotos. Fume ali na pose dele. Era verdadeiro, o teu era pirata. O meu amor era ouro, o teu não passava de um pedaço de lata. Meu amor era rio, e o teu não formava uma fina cascata. O meu amor era de raça, e o teu simplesmente um vira-lata. It's my love. Botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. It's my love. It's my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. Este es un paseo de pedestre y familiar, muy concurrido en el verano, en invierno, todo el año. Para enamorados también. Yo estoy viendo, el clima está quente. El clima está quente, caliente. Menina, olha, fala nisso, no metrô que eu peguei ontem, eu nunca vi o povo, minha filha, tanto beijo na boca. Não, aqui eu já vi um bocado. Menina, é tanta a coisa aqui. O povo aqui gosta, hein? É muito, lá no, e no metrô, a gordinha agarrando o gordinho. E o couro comendo. O couro comendo, vem? O couro comendo a casa de noca. Nossa, namorada gordinha. É beijo. Namorado! É beijo só, foi couro comendo. Menino, o negócio aqui é caliente, viu? Aqui é tipo coco, aquela planta, né?
que tem no Brasil. É que tem lá. Né? Menino, o negócio aqui é caliente. Povo aqui? Os cilindros são bem. O povo gosta aqui, viu? Aqui outra coisa que eu achei legal é umas praças todas com parques. Que sim, aqui. Tem muito jogo para as crianças. Para as crianças. Tem muita área verde. Por exemplo, essas crianças estão com a minha sonora. Olha para aí, olha para aí. Tudo feliz chegando da escola e vou brincar. Olha o tamanho. Tem que registrar essas coisas, tem que. Não pode perder, não. Começa a se preparar para dar um mergulho. Vai pagar? E ganhar R$500 da mamãe. Oi. Que pé? Não, não. Não, tá descendo na praia agora. É rio? Ficou, resolveu. Tá endividada. Resolveu também cair na água. Tá endividada. Não, vou dar a mão. Chiquinho indo pra você cair no Oceano Pacífico, meu pai do céu. Será que ele vai? Vamos, Chiquinho! Bora, Chiquinho! Vai! Vai, Chiquinho! Puxou o homem! Jurimara resolveu botar o pezinho no Oceano Pacífico. Vamos ver? Vai, Julê! Você, vá até ela. Aí, ó. Aí. É frescante. Chiquinho e Júlio, qual a sensação de botar o pezinho no Oceano Pacífico? A mesma merda. É a mesma merda. Tudo é mal. A mesma água, a mesmo sal, só é mais gelada, é gelado demais. O resto é tudo igual. Tudo seu depoimento, Júlio. Faço minhas as palavras de Chiquinho. Tudo igual, não vejo diferença nenhuma. Só muda a temperatura. Porque acho que aqui é dos Andes, né? Das cordilheiras, das geleiras. E aí vem pra cá. Mas o resto é tudo igual. Pode ligar, minha filha. Ela quer tirar minha, quer tirar foto. Depois você as praças são foto. Lindas. Aí tem vídeo artesanato. Oh, é caro, né? Não. Ela quer tirar foto. Mostrar a rua, gente. Ela, depois dá uma paradinha pra ela tirar minha foto, viu, Maurício? Em algum lugar que você possa. Aqui, menino, que eu tiro daqui. Que eu tiro aqui. Cadê minha máquina? É pra tirar aqui da frente? Não, tem que tirar na rua. Ela quer aqui, ó, como é que fica hoje? Quando ele parar, a gente para, porque ele vai dar uma parada em um local pra gente caminhar, aí vocês tiram foto. Quer ficar aqui no giro? Estamos aqui. Ah, não. Não, como é o nome do restaurante? O apelido que ele me botou. Restaurante de Lúcia. Restaurante de Lúcia. Diga aí o tal do... Esse aqui é fumaça, ele tava de capa. Como foi o nome que ele botou? Bigode preto, agora ele botou um branco. Tá me chamando de... Ah, é... Espoleta, não? Espoleta, não.
Coletinha, mas quem vai te convidar? Coletinha. E essa mulher vai andar assim longe, rapaz. Se ele quiser chegar, vamos sair, vamos sair. Espanada, espanada vai chegar aqui na mesa. Estamos aqui esperando para comer a espanada. Espanada? Espanada. Espanada? Oi? Marisco. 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 São três mariscos. Marisco. Eu venho pra cá e não vou comer marisco. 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 Pepino. Pepino, pepino. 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 Tá brincando, Pino Chaves. Pino. Fala pessoal, vamos fazer o nosso passeio aqui pela Fundação Pablo Neruda. É um museu. Ele vai entrar aqui agora. Aqui, vivemos lá dentro. Estamos aqui na casa de Pablo Neruda. Vem esse passeio aqui belíssimo. Dona Lúcia. Chicão. Júlio, Valparaíso, Abarro. Fumaça. Tu tirou pegando a casa, Dona Lúcia. Hã? Tirei de... A gente pode entrar ou paga pra entrar? Pagar é o museu. Hã? A gente vai entrar, né? Ah, então vai entrar, não vou pagar não. Não, digo, tirando a casa. Lá em casa não vai ninguém? Valparaíso, você pode ver que é a mesma coisa que a favela de Heliópolis. E o povo aqui ainda acha que é turismo. Estamos adentrando aqui na casa de Pablo Neruda. Rodando aqui, alguns cômodos, algumas coisas, biblioteca poesia chilena, centro, vamos tirar foto, algumas coisas aqui, Pablo Neruda, Miri vai ali tirar uma foto ali, estamos explorando aqui a residência. Vamos bater essa lá. Miriam aqui explorando a casa aqui de Pablo Neruda. Eu vou aqui acompanhá-la. Vamos explorar aqui junto com ela. A casa de... Cadê Miriam? Ela aqui no barquinho brincando. Tem o que aí, amor? Ó, amor, se as pôs pode ser velhas, pode se machucar. Espera que eu vou descer. Vamos aqui explorando, explorando. Jardim da casa. Acho que ele era artista, não sei que porra ele era. Vamos aqui, ó. Os parquinhos. Tava explorando aqui a casa e o frio comendo no centro. Tô sem luva, tô sem jaqueta, mas tá o frio danado. Miriam, você tá onde, minha filha? Não tem nada aqui. Tem nada aí, não? Não, tô. Hã? Você vai descer? Tem mato. Mato tem no Brasil. Vem pra cá, fale baixo. É, então vamos encerrar aqui a serra aqui na casa de Pablo Neruda, viu? Vamos subir e vamos lá em cima lá. Lá em cima lá. Tchau. É, em cima lá. Subindo aqui um segundo lá. Tem nada aí, amor? Não tem nada. Não tem nada aqui. Tem porra nenhuma. Vazio. Subiu uma escada da porra e não tem nada. Pessoas aqui deve ali. Ser um centro de. De nada. De nada. Tchau. Centro de concentração. Estamos no porto aqui de Valparaíso. Né? Vamos conhecer aqui esse projeto. Primeiro porto da América do Sul, segundo o cara que disse aqui, não sei se é verdade. Aviso de tsunami ali. Restaurante. Um bazarzinho aqui de artesanal, tudo caro. Deve... Chicão? Deve estar na primeira loja com o Júlio ainda, na primeira. Não, hã? Cadê ele? Lá embaixo, lá. Eu, isso é mais que eu faço. Aí, ó. Um me malhando aqui. Foi pego um flagrante. Vamos pegar aqui de frente aqui. A malha desenferrujando aqui do frio. Fumacinha. Vai, fumaça. Isso, fumo. Isso. Desenferrujando aqui. Mande Lúcia acompanhar você, vai.
Passa. Ai, ai. Eita, eita. Sabe o quê? Meu pai, a outra perna aí. Vai ser o quê, Fumi? Vai ser o quê? Água dá subir. Um pouquinho. Doeu, viu? Porque ela tá. Ai! Ela tá. Ai! Ai! Estamos aqui no porto, no Mirante, tendo a visão toda de Valparaíso, Minha Del Mar. Estamos aqui no Mirante. Tá vendo, gente? Minha Mili. Meu pai fazendo aqui. Agora eu vou tirar um retrato. Is my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. O meu amor era ouro, o teu não passava de um pedaço de lata. Meu amor era rio, e o teu não formava uma fina cascata. O meu amor era de raça, e o teu simplesmente um vira-lata. Is my love. Botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. Is my love, is my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. Is my love, is my love. Se botar teu amor. Olá pessoal, estamos aqui na La Pica do Italiano, acabamos de jantar, Julimar já não sabe mais que dia vai voltar para casa, entendeu? O trabalho, o pé tá doendo, vinho, fumaça, tomando uma garrafa de vinho aqui, já foi, tá vendo? Dona Lúcia, Jamile que tá preocupada com os irmãos, que tá lá sem comer, e agora vamos para a eleição do troféu imprensa. Os indicados ao Oscar. Os indicados ao Oscar. Deixa eu dar um reprise aqui. O que que merece? Vamos aqui. O que que merece? Primeiramente, primeiramente a indicação do Oscar. Vai, indicados para. Língua e interpretação e. Tigão, ele já acabou com ele. Segunda indicação é. Jamile Oliveira. E a terceira indicação, uma pessoa experiente, uma pessoa que já sabe muito o que faz. Espoletinha. Espoletinha. Lulu. Agora vamos agora pro. Cada um vai dizer agora em espanhol. Em espanhol. As suas principais falas durante esse período? Como é que. Bion! Fala aí. Vamos lá, Bion! Prieto! Patito! Patito! O que mais? O que mais que ele falou? Pequeno! Pequeno! Pequeno lá, pequeno lá! O que mais? O que mais? Que mais? Palito! Palito! Hã? Palito! Palito! Jamile? Por favor, Jamile? Não lembro! Não, não lembro! Dona Lúcia é rica, rica, mas é sabe, vai sair muita coisa. Pequeno. Pequeno cocá. Pequeno cocá. Ocá. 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 Não entende. Não entende. Não entende. Quer mais? Quer mais, Dona Lúcia? Que não fala. Tem ocá? Não tem ocá? Ocá. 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 Ocá.
Ó, cai, é carrinho, ó, cai em cima. Café, olha em cima. É pequeno. Carrinho. Café. Pequeno. Café com sotaque. Hein, Chico? Hã? Agora você. Agora não, você. E Chicão, Chicão, com aquelas dele. Na Chicão, interpretação de Chicão. Chicão tem uma. O que é que Chicão? E aqui agora é o dele. Ele já secou aqui. Vai agora falar agora. Olha o vinho aí, tá vendo? Olha o vinho, você tá vendo? Galinho, o vinho também fala Hanichin, Hanichin, chato. E agora vamos falar com... A língua que ele aprendeu aqui. A língua que ele aprendeu foi o Hanichin, Rafa, diga aí, Chicão, a língua aí. Como é que você pediu o palito, rapaz? Aqui palito. Do palito, cabo de vassoura? Palite. Palite. Me arranja um palito, o cara tá com um cabo de vassoura. Tira um fiabo do cabo de vassoura. É. E aqui tá... A ganhadora, a vencedora. A espuleta. A espuleta? A espuletinha do ano. Ó, Caio, eu gostaria de dizer... E a gente tá desde 8 horas da manhã sem tomar café, com café na barriga, no estrombo, com café no estrombo. E a gente veio fazer essa refeição agora. Então, teve gente que tava de manhã, só desceu, que não foi a mínima, mas é quem vos dirige aí. Aqui, ó. Oh, eu. Fala de novo aí. Essa é a onda. Que engraçado, vagabundo. Como é o nome do restaurante? Como é o nome do restaurante? Vai quem quer. La Piccola Italiana. La Piccola. Não. La Piccola. É... Do italiano. Do chileno. La Piccola do chileno. Pronto. Tcharam! Oh, massa! Fume! Agora, quem não. Vai falar é... Chicão vai contar... Chicão, ele disse que bateu um cagão aqui no Chile, que foi um cagão histórico. Ele conseguiu... Acabar com a água da privada. The Oscar go to... The Oscar go to... Espoleta, calca! Agora fala espanhol, quem você dá dica? Não habla chileno. Não habla chileno. Peça um vinho, pede um vinho. Fale um pequeno, fale um pequeno. Graças a todos. Pequena mensagem, pequena mensagem. Uma pequena mensagem, mandei. Não, e o pior não foi isso, não. O pior foi que o motorista falou. Não, fala em português que eu entendo. Ele disse, fala em português que eu entendo. Ou seja, não fique falando essas coisas malucas. Que é pior que eu não entendo nada. Bom, vamos desligar agora. Pô, mas deixa o 370 aí, pai. O 370 vai mostrar pra você. Agora você, pai. Vou mostrar pra você como é. Um, dois, três. De cabelo. Olha que engraçado, Chico. O que você vê aqui? Manda uma coisa aqui, não. Oxi. Tá bonito. Vai, Júlio, vai. Tira uma foto ali, Júlio. Fumei. Pera aí, Júlio. What's wrong with me? Why do I feel like this? I'm going crazy now. Vai, Jamil, você vai. Lá. Rapaz. Peraí. Vem, Jamil. As meninas. Aqui na lata do lixo vai ficar diferente? Não, na lata do lixo está. Aqui, filha. Vem aqui. Na pica vai estar. Poxa, louça. Na pica italiana. Baiana mesmo, rapaz. É o quê, vai? É baiana mesmo, não é italiana pura nenhuma. Pura nenhuma. Tô aqui no quarto esperando o Jamile terminar de se arrumar. Pra gente descer e tomar café.
com a Diego Velasque, quarta-feira, dia, não sei, 16 de maio de 2012, dormimos ontem muito tarde, tentando arrumar a sacola, mochila, não deu, teve roupa que não deu, e aí vai. Então foi uma noite estressante. Esperando ela aqui deitada, tá vendo? Pra tomar café. E ela está se pintando. Mas é isso aí. Vamos embora hoje, infelizmente. Tentamos de algumas maneiras mudar a data de do voo, fazer de conta que perdeu, pra você não fique pesada, mas não tem jeito, tem que voltar, tá na hora de voltar. Estamos tomando o último café aqui, fumaça com meu pulpo. Vamos! Lúcia já tá ali tentando investigar a vida do casal lá, já tá ali, ó, tá vendo? Tentando investigar, tipo... Chico e Julimara comendo lá, eles nem conversam entre eles, tá vendo? Na hora da refeição, eles não se olham, não conversam, é cada um por si, tá vendo? Olha lá, ó. Tá vendo? Olha o Chicão, ó. Isso, tá vendo? Olha lá, ó. Parece que nem se conhece, tá vendo? Que a hora da comida é a hora mais importante. Olha lá, ó. Tá vendo? E Lúcia aqui ainda investigando a vida dos outros. Ela quer saber por que ele só tira a férias e só botou em julho. Não, tô pra Cleópolis porque hoje é 16. Pra ele não deixar de ir lá levar o documento. Na audiência. Olha o arrastão que fizeram aqui na mesa. Olha, e outra coisa. Desliguei, por favor. Fale. Desliguei, vai, fale. O que foi? Não, mano, tô gravando não, pô. Tô filmando, tá? Eu tô aqui ligando a máquina, tá lá. Ah, pega a chave ali no quarto, pega ali a chave do quarto ali na Monticão. Vamos. Pega ali a chave no quarto. Fala, pô. Você é folgado, você é muito folgado. Nossa, aqui é a internet. Oi, mãe. Vou lavar no seu quarto agora. Não, não, não é no seu quarto? É isso que é o que eu vou fazer. Não é no seu quarto? O que eu tô falando? Agora vai agora já vai descer. Ah, já vou agora, só vou pegar a chave. É. Não, quarto de cão ali. Ó, mãe, não fica aí dando mole na porta não, que aperta, viu? Seu pai subiu? Calma, fui pegar a chave no quarto de cão. Aí ela disse, olha agora, porque eu vou... Já vou descer já. Ela tem três filhos. Estamos saindo agora aqui do Diego Velasquez. Já levou a nova mala, né? Já. Vamos aqui pegar aqui as últimas bagagens. Vamos aqui embora. O pessoal ali recolhendo, aí embora, rua, mire, matcha. Ó, Daminhos, obrigada, obrigada. Massa, mire, Júlia ali batendo as últimas cotitas, céu claro. Que? Deixa eu pegar meu... Cadê meu nome dele? Deixei ele com tudo na mão. Meu pai tá fazendo... Olha aqui, é. Bora. Bora, galera. Heard you good with them soft lips. Yeah, you know word of mouth.
The square root of 69 is eight something, right? Cause I've been trying to work it out. Good weed, white wine, I come alive in the nighttime. Eu falei passagem, hotel, tudo. Tô esperando a dona Julimara voltar, não, que ela não quer ir embora. Joga essa garrafa fora, gente. É água aqui. Ah, é? Vamos bebendo, irmão. Tchau. Obrigada, tchau. Tchau, tchau. Obrigado. Tchau, aluno. Tchau. Pra não tchau. Mudar o sotaque. O sotaque. Eu vou perder minha identidade pra não poder viajar. Vamos voltar ao Chile. E agora a gente volta na reta de tudo. Com barato, o que não é, o que não é. Ótimo, eu já volto, tá ótimo. Tá filmando ali? Tá. Pergunta ele se paga agora ou paga quando sua taxa de hoje. Vou perguntar aqui. O pagamento faz agora ou quando chegar? Ah, ainda não faz. A cara de Júlio. Triste. E eu quero ficar no Chile. É o que, Júlio? Quero ficar. Fica, Júlio. Jogar minha identidade no lixo. Rasga o papel da migração. Eu vou jogar minha identidade no lixo. Rasga o papel da migração, já era. E não tem como eu voltar. É, Praça das Armas. Praça das Armas. Tem como Praça das Armas. Quem quiser me encontrar, vai pra Praça das Armas. Buenos dias. Eu e a minha amada iremos fazer um tour agora pelo banheiro, certo? E aí nós vamos conhecer. O banheiro chileno e vamos dar o controle de qualidade para vocês brasileiros para saber como era o banheiro do Oca. Que? Oca. Então vamos conhecer o caminho. Estamos no aeroporto internacional de Chile e vamos conhecer Oca. Certo? Ela vai ficar caminhando e a moeda vai ficar na minha mão. Grazie. Adelante, un po' di carte. Vai di qua. Ho meno un sai. Ela não quer, Bu, tá chateada, fazendo aqui a coletiva. Comentário, Bu. Quer comentar alguma coisa? Não. Fala. Não quero. Por que você não quer comentar? Diga, a bolsa da Gay. Eu quero minha bolsa da Gay, R$200. De R$200. Por que? Salvador é quanto? Mil. E ela arranjou aqui de R$200 e ela não comprou. E o passo das armas? E o casaco, olha lá, as roupas. Hã? Já tô entrando no avião, tá? Já tô entrando. Dê tchau. Dê tchau, promoções. Tchau. And I know that it is love. And this place covers brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. There's no hurt or sorrow. There are ways to get there. If you care enough for the living, make a little space. Make a
And start living.